tava no berço. Itabaiana, pô. Vou pra Itabaiana. Vou pra Itabaiana. Bora amanhã, pô. Bora amanhã. Amanhã, na varanda. Ela mesmo. À noite. Ah, é, pô. Hoje? Amanhã à noite, pô. Tá errado no meio, fecha o meio pra não receber o passe. Thank you.
Thank you.
Valeu, Fábio. Ele pegou na frente.
aí, ó. Thank you.
Petito, dois toques na bola. Dois toques na bola só. Petinho, dois toques. Gustavo. Não era pra fazer gol, os caras ganham goleado. Era pra entregar fora do jogo. Os caras estão. A gente falou.
aqui. Ele não, mano. Eu tô na linha dele. Por dentro tá fora.
Quem tá tirando onda?